Boa tarde, ou bom dia, ou boa noite, a hora que estiver assistindo o vídeo. O carro de hoje é o carro do Mr. Bean, Mini Cooper 1.3i, com motor da família BMC, que gera 9,6 kgfm a 3.900 rpms e 61 cavalos a 5.700 rpms. Motor e tração dianteira. A pista é Twin Ring Moteg Pista Oeste, se eu não estou enganado. Depois eu corrijo. Câmbio manual de 4 marchas. Até que ronca bem. Lembrando que esse é o Mini original, bem equilibrado, bem apoiado no chão. Ficou mais de 40 anos no mercado na mesma forma. Olha como ele vai plantadão na curva. Deixar o ronco para vocês. Aliás, o motor, depois vamos pesquisar se é bloco de ferro, cabeçote de alumínio, bloco, cabeçote de ferro ou todo de alumínio. Depois eu vou dar uma olhada. Ao menos deu uma leve dianteirada ali, que não tinha livre ao pé, voltou. Clementinho homenageando Mr. Bean. Injeção eletrônica. Esse carro tá desde o Gran Turismo 2. Se tivesse uma reta mais longa, já estava quarto. Bom, se gostou do vídeo, dê aquele like básico. E até a próxima. Tchau!